Aproximadamente 16 quilos de pasta base de cocaína foram apreendidos e um homem de 38 anos preso na BR-040. A droga foi apreendida durante a fiscalização de um carro. É, a PRF também não deixa abaixo não, filho. A outra lá foi na rodoviária, né? Alguém viu, segurança, ó, tem um negócio errado ali. A polícia militar foi lá e conferiu, não é? E a mulher, inclusive, tem dois filhos, um amamentando. Esse caso aí não. A Polícia Rodoviária Federal fazendo a fiscalização. É. E a PRF diz que o entorpecente seria entregue onde? Em Governador Valadares. A PRF falou isso. Durante a abordagem, quando questionado sobre o transporte de algum ilícito, né, que a polícia pergunta, você carrega algo que não presta aí? O condutor informou que estava efetuando o transporte de drogas dentro das portas do veículo. Ainda segundo a PRF, a carga estava avaliada em 2 milhões de reais. É, avaliação da PRF. É, que sequencinha pesada, hein? Esse trem tudo tava vindo pra cá. O outro lá era crack, né, o meu diretor? Esse aí é cocaína. É.